Com certeza, isso que vocês começaram hoje de maneira tão linda, isso vai seguir até que o Senhor permita e até querendo Deus que a morte os separe. Você chegou da maneira mais inesperada, da maneira que eu realmente não aguardava. E no começo eu não te dava muita bola, no começo você lutou bastante, mas você conquistou meu coração. Claro! Claro que algumas atitudes ajudaram, né? Mas antes mesmo de eu te conhecer, de eu ver você a primeira vez, eu fiz uma oração a Deus. E eu coloquei nele tudo o que eu buscava, sabe? E entreguei. E nesse momento ele começou a te preparar pra mim. Então você chegou, me mostrou isso e eu só vejo tudo que eu pedi pra ele. Então eu prometo te amar, te respeitar, ser sua auxiliadora, ser sua companheira. E assim a gente vai construir nossa casa junto, nossa família, perante Deus. Perante o que ele reservou pra nós. E é isso, só tenho a dizer que eu amo muito você. Jéssica,
meu amor. Eu sou muito grato ao Senhor por ter me permitido encontrar você, que com certeza é uma mulher virtuosa, assim como está escrito em Provérbios 31, que diz assim: quem encontrará uma mulher virtuosa? Ela é mais preciosa que rubis. O marido tem plena confiança nela e ela lhe faz bem e não mal todos os dias da sua vida. E eu quero amar você cada dia mais, cuidar de você. Eu quero te honrar, quero te proteger, te apoiar e ser um instrumento de Deus na sua vida e cumprir com a minha responsabilidade de sacerdote do ar. Para finalizar, eu desejo buscar a sua felicidade, eu desejo permanecer ao seu lado na riqueza ou na pobreza, na saúde ou na doença, até o fim dos meus dias.